Foi, põe. É assim. Põe na frente dele aí. Tá mordendo, mordeu. Sai de cima, mano. Aí, toma o trem, cara. Toma ele. Segura ele, toma ele. Quem é ele? Levante ele. Aí, levante, pula em cima da cela, pula em cima da cela. Muda na cela. Muda na cela, moço, toma o trem. Cai. Ué. Tem que mostrar pra ele que nós aqui. Entra aí, mostra pra ele que nós é brasileiro, mano. Aí. Levanta ele, mano. Levanta ele aí. Isso. Levanta ele. Aí. Tem que consertar a cela caiu. Conserta a sala daí. Não tomou o trem, não? O trem. Ele não conserta a sala, caramba. Conserta a sala. Aí, conserta a sala daí. Põe a sala em cima dele, mano. Vai lá, volta. Conserta a sala. Pode encostar, moço. Vai daí, conserta a cela aí pra ele, daí. Conserta a cela, daí. Aí tem que ser o daí que é o camarada aí, conserta a cela. Puxa pra cima, moça, a cela. Se eu tivesse aqui, eu ia ter montado mesmo.